vou mostrar um pouco de Cavalcante em Goiás, considerado parte norte da Chapada dos Veadeiros. Algumas de suas atrações turísticas e como estão seus acessos. A cidade fica praticamente dentro de um vale cercado por belíssimas montanhas. Esta cachoeira fica praticamente dentro da cidade de Cavalcante. Tinha esse cachorrinho tomando o seu banho matinal. Veio para me recepcionar. Na sequência, subi o Morro da Cruz. Foi uma subida boa para aquecer as pernas e curtir a vista panorâmica de Cavalcante. Esta é a Cachoeira São Bartolomeu, que fica na reserva particular do Patrimônio Natural do Vale das Araras. Situado na zona de amortecimento do Parque Nacional da Chapada dos Veadeiros, o Vale das Araras é um dos elos da cadeia de preservação do entorno do parque, pois proporciona abrigo e fonte de alimentos para várias espécies animais que habitam a região, formando um corredor ecológico em meio a áreas já modificadas pela ação do homem. Ao longo do rio São Bartolomeu, encontra-se um sistema de canais para desvio de água construído pelos bandeirantes há mais de 200 anos para mineração de ouro. Atualmente desativados, estes canais, ou regos como também são conhecidos, constituem um importante registro de nosso passado e da... No trajeto para o lugar turístico conhecido como Toca da Onça, conheci a Fabiana, acompanhado de sua família e amiga. O percurso requeria um 4x4. Conseguimos juntar todo mundo dentro do meu carro e partimos. Ela até me ajudou a manobrar num trecho esburacado. Foi divertido. Pode vir reto. Pra cá, ó, isso, vem. Sobe, passou. Essa roda pra cá. Isso, sobe agora. Conhecer o local e contemplar a paisagem. Thank you.
preparei um café da manhã reforçado com arroz integral, carne e legumes. Foi quase um almoço. Tinha que me alimentar bem para ter pique nas explorações seguintes. Próxima parada foi a Cachoeira Ave Maria. Não é apropriada para banho devido à sua difícil localização. A vista é espetacular. Fica no meio de um gigante vale. Tive que atravessar um pequeno riacho para a Cachoeira Santa Bárbara. O caminho é perfeito para um 4x4. A Cachoeira Santa Bárbara é considerada o postal de Cavalcante. É a mais famosa de todas devido à sua água com seu fundo verde esmeralda. Simplesmente incrível. Impressionante a beleza do lugar. Localizada a 26 km de Cavalcante, após chegar ao Engenho 2, percorre aproximadamente 6 km a pé em trilha com nível moderado. Existem duas cachoeiras no local. A primeira possui menor porte que a segunda, porém de belezas incomparáveis. Depois fui conhecer a Cachoeira da Capivara. Fica um ponto mais afastada, mas excelente para banho.
Cachoeira Veredas, localizada a 9 km de Cavalcante. Após a chegada à pousada Veredas, percorre-se aproximadamente 1.500 metros com acesso fácil até a base do cânion. A partir daí, o visitante deve adentrar um cânion e percorrer aproximadamente 500 metros entre pedras e o rio. A paisagem é exuberante, com um lindo cânion e seus paredões enormes e a vegetação rupestre. A queda tem aproximadamente 90 metros de altura, com um poço propício para banhos, mas é necessário saber nadar, pois é fundo. Meu último atrativo que conheci em Cavalcante foi o Complexo de Cachoeiras do Rio da Prata. Localizado a 63 km da cidade de Cavalcante, o acesso é feito pela estrada Cavalcante-Minaçu. Deve-se seguir em direção ao povoado Calunga do Vão do Moleque e tomar a esquerda no entroncamento com o povoado de São José. Seguir até a casa do Sr. Gerulino, responsável pela portaria da cachoeira. Possui sinalização turística em alguns trechos da estrada. A partir daí, chega-se de carro a 100 metros das primeiras quedas e depois segue-se a pé para as demais cachoeiras. E para acessar o outro conjunto de cachoeiras mais abaixo, percorre-se cerca de 600 metros em trilha. O Complexo de Cachoeiras do Rio da Prata reserva belas paisagens com vários poços para banhos e vegetação muito preservada. Possui 7 cachoeiras visitáveis em todo o percurso do complexo, todas com lindos locais para banho com água verde esmeralda transparente, um dos pontos mais procurados por turistas no município. Com acesso fácil nas primeiras cachoeiras para visitantes, principalmente famílias e idosos.
esse percurso para a última cachoeira desse complexo é que conheci a Mariana, a Bruna e a Larissa. Essa é a cachoeira mais famosa, conhecida como Rei da Prata. A primeira vista é por cima dela, uma beleza indescritível, bonita demais. Seguindo a trilha pela margem esquerda do Rio Prata, antes da primeira cachoeira, segue-se aproximadamente 7 km em trilha para a cachoeira Rei do Prata. Com uma paisagem exuberante, a trilha possui sempre um visual para o Vale do Prata. O Rio Prata desce cortando um paredão de pedra e forma uma cachoeira de aproximadamente 12 metros, com um enorme poço de água cristalina, tem aproximadamente 9 metros de profundidade e uma pequena praia de areia e seixos. Local paradisíaco compensa a caminhada. É um dos cartões postais da Chapada dos Veadeiros. Logo abaixo, o almirante para o final do vale, já avistando o Vão do Moleque em território Calunga. Ao lado está a Cachoeira do Urubu Rei, com uma queda de aproximadamente 20 metros.